nossa vida. Venha chacoalhar, faz este alicerce em nome de Jesus. Ah, Espírito Santo, tu és bem-vindo neste lugar. Tu és bem-vindo neste lugar, Senhor. Aleluia.
minha vida. Jesus é meu amigo e a tua vontade doce estilo, meu alimento. Sem ti não há valor em mim, sou como um vaso de barro, pronto a ser quebrado para ser. Thank you.
primeiramente para declarar, viemos prostrar diante do teu trono. Pai amado, viemos aqui nessa noite, Pai, prostrarmos diante do teu trono. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu abro a minha boca nessa noite para podermos interceder mais uma vez, Deus, por esta nação. Hoje, Pai, está sendo um grande alvoroço em todo o país. Pai amado, em todos os cantos, Senhor, estão ligados nessa votação. Sabemos, Deus, que o que vai acontecer, o Senhor já sabe. O Senhor tem o controle, mas há uma divisão de águas. Por isso que nessa noite, Senhor, nós vamos levantar a nossa voz. Senhor, guarda o primeiro-ministro, Senhor, guarda as fronteiras.
pedimos, Senhor, que venha guardar aquela nação brasileira, que venha guardar, Senhor, ali, Pai, os homens que têm se levantado e falado no teu nome, Pai, como nunca havia falado antes. Guarda, Senhor, o presidente daquele lugar. Guarda, Senhor, as fronteiras do Brasil. Guarda, Senhor, porque ali, Senhor, estão todas as estratégias para ser atacado, para poder ser consumado ali, Pai, seja quebrado no poderoso nome de Jesus. Senhor, eu oro, Senhor, para os missionários da casa agora, apresentando cada um deles diante de Ti. Eles que estão nas nações, Deus, eles que estão ali, Pai, na frente de guerra, levando a Tua palavra, Senhor, seja por cada missionário, seja por meu Pai, pastor Celestino, Pai. Pode começar a enviar os seus pedidos. Pode começar a enviar.
aí aos seus pedidos. Vamos estar orando daqui a pouquinho. Em nome de Jesus. Pai, eu coloco neste momento, Senhor, a vida, Pai, da Hilda nas tuas mãos. Pai, os médicos, Senhor, já disseram que já não tem mais jeito, Senhor. Pai, dizendo que a condição dela está bem grave, está crítica, não tem retorno. Senhor, mas é isso que o médico fala. É isso que o médico fala, mas nós confiamos no Senhor. Nós levantamos as nossas vozes, porque sabemos, Pai, que existe um Deus. Um Deus que visita, um Deus que cura, um Deus que ressuscita. Meu Deus, envia os teus anjos neste momento. A favor, Pai, na tua vida, Pai, da Hilda, Pai, neste momento. Senhor, eu sei a circunstância dela. Eu não sei, Pai, como está o braço dela neste momento, mas eu lhe peço que as tuas mãos poderosas estejam sobre a tua vida. Pai, visita neste momento. Envia os teus anjos poderosos. Entrega a cura. Deus, essa pessoa que está me vendo pela internet neste momento, Pai, que precisa de um milagre, meu Deus, pense que neste momento, eu não sei mais se é financeiro, eu não sei mais se é na casa, ou se é, Pai, meu Deus, Pai, alguém quer tirar sua vida, eu repreendo todo mal, toda ação do inferno, Pai, visita neste momento, as pessoas que estão nos vendo pela internet, Pai, da mesma forma, traga cura, Senhor, são as pessoas que estão nos vendo pela internet. Coloca a vida, Pai, dentro de chão nas tuas mãos. Pai, adianta sempre conosco nos cultos, às quarta-feiras, Pai, no domingo. O Senhor é o mesmo Deus que está aqui, é o Senhor que visita lá. Pai, envia os teus anjos também para o lugar de Jane, Pai, neste momento. Entrega a cura, entrega a sentada. Deus, que vem sempre fazer a tua proposta no teu coração. Meu Deus, Tu és o Deus poderoso. Tu és o Deus que pode fazer todas as coisas. E assim, Senhor, apresentamos neste momento esses pedidos. Porque sabemos que existe um Deus que tudo pode. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Amém. E amém, Senhor. Glória a Deus, a paz do Senhor. Seja bem-vindo todos. Graças a Deus. Grande bênção estarmos aqui para o louvor e honra do Senhor Jesus. Amém. Nesse culto de quarta-feira, você que está online conosco através do Facebook, seja bem-vindo. Nós viemos para orar. Amém. Temos que orar, meus irmãos. Temos que orar muito para a glória de Deus. Eu queria trazer aqui uma palavra de dízimos e ofertas, no nome santo de Jesus. A palavra do Senhor nos fala no livro de Mateus, capítulo 6, versículo 19. Fala assim: não acumulem para vocês tesouro na terra, onde a traça e a ferrugem destroem, e onde os ladrões a roubam e furtam. Mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destroem, e onde os ladrões não arrombam nem furtam. Versículo 21. Pois onde estiver o seu tesouro, aí também está o seu coração. Palavra do Senhor Jesus. Eu vejo sempre, quando eu leio a palavra do Senhor, eu vejo que é como uma ordem e uma promessa. Ele fala para não ajuntarmos tesouros em nossas casas, não ajuntarmos tesouros aqui na terra, onde a traça e a ferrugem comem. Mas ele fala uma promessa: ajunte tesouros no céu, onde a traça nem os ladrões o roubam nem podem tomar. Amém. Toda vez quando ele dá os nossos dízimos e as nossas ofertas, nós investimos no reino de Deus, investimos nas nações que nós abençoamos, os missionários. Então, meu irmão, eu peço a vocês que não receberam o envelope ainda, levante sua mão. Você que está online, que quer abençoar a obra do Senhor Jesus, nós temos, né, através da internet, www.incristo.org. Lá tem um link, você pode abençoar a obra do Senhor. No nome de Jesus, ou pelo telefone 474747 na sua mensagem. E você escreve em
e também pode abençoar. A palavra do Senhor nos fala no versículo 21: pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Amém? Será que o nosso coração está no dinheiro, nas coisas que temos aqui? Não. Nosso coração deve estar no Senhor, no nome de Jesus. Então venham, meus irmãos, venham abençoar a obra do Senhor Jesus, para a glória e honra do Senhor Jesus. Amém? Está aberto o altar, no nome de Jesus. Temos o que comer, Pai, se temos onde trabalhar, é porque vem tudo das Tuas mãos. Nós reconhecemos, Pai, com nossos dízimos, com nossas ofertas, e entregamos, Pai, no Teu altar, Senhor, e aqueles também, Pai, que querem abençoar, Pai, a Tua obra, Pai, pela internet, Senhor, que o Senhor possa estar abençoando da mesma maneira, da mesma forma, Senhor, que o Senhor também possa estar abrindo portas de emprego para aqueles que precisam, Pai, de um trabalho, Senhor. Tu és Deus que provê, nós queremos no Deus provedor, aleluias, e por isso, Pai, te damos graça, em nome de Jesus Cristo. Pai, Senhor, queridos, boa noite, Deus abençoe. Nós vamos estar falando nessa noite sobre dimensões de intercessão. Durante o nosso caminhar com o Senhor, nós somos desafiados a orar e a interceder. O primeiro nível de oração que nós temos é quando nós abrimos o nosso coração para Deus e expomos diante dEle o que nós queremos, o que nós somos. Mas no momento em que nós começamos a saber o que o nosso irmão precisa, o que ele passa, o que ele necessita, e nós começamos a ser a voz dele, nós entramos em intercessão. Intercessão é quando nós calçamos os sapatos do nosso irmão e nos fazemos como ele, orando como se fosse ele orando. A Bíblia Sagrada diz que nós somos chamados para interceder. Nós estamos vivendo um tempo de eleição onde muita gente está orando, e eu oro para que muitos estejam intercedendo. Porque existe muita desinformação, existe muita falta de conhecimento de causa dos problemas dessa nação, das condições que vive o governo, do processo de eleição, mas existe muita gente orando. Mas o que Deus nos chamou foi para nós intercedermos. Quando nós tomamos o processo e o nível de intercessão, existem desdobramentos no reino espiritual. Existem respostas em ambientes territoriais sobre as nossas intercessões. Os irmãos entendem isso, amém? Então é fundamental a intercessão para o avance e o estabelecer do reino de Deus. A oração quase que tem uma conduta pessoal. A intercessão, ela entra no nível coletivo.
Jesus, ele orou por ele, mas quando ele orou pelos outros, ele intercedeu pelos outros. Nós, quando pedimos oração e chegamos na igreja, dizemos: por favor, orem por nós, o que nós estamos pedindo é intercessão. Então, nessa primeira quarta-feira que nós estamos reunidos aqui, nós queremos ser levados às dimensões de intercessão. Cada uma dimensão de intercessão, cada um patamar de intercessão, existe um direito, existe um benefício, existe uma resposta. Existem armas dentro da oração que, desafortunadamente, muito poucas pessoas exercem. Nós temos uma igreja que ora muito e intercede muito pouco. Uma igreja que não tem conhecimento de causa, no modo geral. Uma igreja que não procura saber a raiz do que está acontecendo. Estou falando em âmbito geral. Muitas pessoas vivem aquém do que é realmente que devem orar. A palavra de Deus diz que o Senhor nos chamou para interceder. Quando ele estava na vigília, quando ele estava no jardim de Getsêmani, para enfrentar a cruz, horas depois, ele convidou os discípulos para interceder, e os discípulos foram dormir. É quase que uma pintura da igreja atual. As coisas acontecendo, sinais nos céus e na terra, temores, rumores de guerra, e muito poucas pessoas intercedendo, mas muita gente dormindo. Estamos vivendo os dias em que a igreja precisa ser levantada para a intercessão. O primeiro nível de intercessão é o nível de pai. Diga comigo, pai. Palavra Abba, em grego, ou Avi, em hebraico. O primeiro nível de intercessão é o nível em que nós nos aproximamos de Deus como nosso Pai. Ele é o nosso Pai. O texto em Lucas capítulo 11, versículo de número 2, diz: e ele lhes disse: quando vocês orarem, digam: Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O primeiro conceito de intercessão é que quando você ora, a imagem que você tem não é de um homem com um chicote na mão, de um carrasco, de um verdugo, ou de um homem rabugento ou iracundo. A imagem que a Bíblia fala no teor da palavra e no nível de intercessão é a imagem do Pai. Tenha certeza que Deus é Pai. Deus, quando você ora, quando você chama o nome dele, quando você busca ele, o coração dele é o coração de Pai. Bendito seja o nome do Senhor. Ele sabe, ele conhece, ele, em vez, mesmo que você venha coberto de culpas, coberto de manchas, coberto de toda e qualquer ação que te leve para longe de Deus, ao se aproximar dele, talvez você pense que ele vai chegar e lançar você na maior condenação, mas ainda que os teus pecados te condenem, a aproximação de Deus para com você é de Pai. Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu sou órfão de pai no âmbito material, mas no âmbito eterno eu tenho um Pai celestial. Amém. Aleluia! Aleluia! O Pai, nesse mesmo âmbito de Pai, nós precisamos entender que quando nós nos aproximamos na intercessão com o Pai, nós não viemos rogar ao Pai um favor. Não viemos chegar para o Pai, para o Pai tomar algo do Pai. Algumas pessoas não se aproximam de Deus porque têm medo de Deus. Acham que não têm o direito de se aproximar de Deus. Bom, a Bíblia Sagrada diz que quando nós nos aproximamos de Deus como Pai, é porque nós temos a convicção que somos filhos. A Bíblia Sagrada nos diz que filho é todo aquele que é confessado e recebido o Filho de Deus como seu Senhor e Salvador. Existem muitas pessoas que não sabem como chegar-se a Deus porque não têm certeza que são filhos. O primeiro âmbito de filho é o filho como criação. Nós somos criados à imagem de Deus e nós podemos ser chamados de filhos, entre aspas. Mas no processo, no âmbito da intercessão e de vida com Deus, filho não é aquele que foi criado na natureza, aquele que foi gerado no âmbito físico, mas filho é aquele que foi adquirido o direito de filho pelo relacionamento com o Pai através de Jesus Cristo, Filho de Deus.
Assim que no momento em que você aceita Jesus como Senhor e Salvador, a imagem de Deus como Criador ficou mais perto de você. Ele não apenas é o Criador, mas Ele é o teu Pai. E a aproximação do Pai é diferente. Eu tenho minha filha que está aqui do meu lado, e ela sabe, é diferente. Existem pessoas que não são meus filhos. Muitas, porque eu só tenho dois filhos. Então, o olhar que eu tenho para o filho, a aproximação que eu tenho para a filha, o tom da minha voz, ela conhece. Ela não precisa chegar para mim, tipo chegar na geladeira da minha casa e chegar e dizer: pai, dá licença, eu posso tomar água? Não, o que está lá na geladeira é dela. O que está naquela casa é dela. O que é meu é dela. Porque filho, filho, ele vive do direito e da comunhão. Aleluia. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Então, quando nós nos aproximamos de Deus, você precisa entender que você não vai diante do Pai e dizer: pai, será que o Senhor vai me ouvir? Ele está te ouvindo se você é filho. Será que o Pai vai me perdoar? Ele vai te perdoar, pois você é filho, pois aceitou o Filho de Deus, que é Jesus. Só que existem muitos cristãos que não conseguem dizer Pai para Deus, porque a comunhão com Deus está quebrada. Quando eu não tenho comunhão com meu irmão, a comunhão com meu pai está quebrada. Eu sinto muito, mas muitas vezes eu e minha filha, ela vem me abraçar, eu disse: você já disse eu te amo para o seu irmão? E quando eu digo e ela não disse eu te amo para o seu irmão, eu digo: volte e diga para ele que você o ama, e depois eu venho e eu lhe abraço e dou um cheiro. Deus é assim, em outras palavras. Deus, você quer ter e receber e desfrutar do direito, mas sem estar em comunhão com o seu irmão, a imagem de pai, ela é fragmentada na intercessão. Você vai orando e vai intercedendo, mas espera aí, tem uma trave. Você vai caminhando, mas tem um bloqueio. Bendito seja o nome do Senhor. Então, assim que você é convidado a desfrutar no primeiro nível de intercessão, diga comigo: intercessão. No primeiro nível, eu tenho um pai. Então muitas pessoas elas querem buscar a Deus, mas estão com a comunhão quebrada com o seu irmão, e aí não desfrutam da comunhão com o Senhor. A sua intercessão também era quebrada. Tem muitas pessoas que dizem: Senhor, o Senhor sabe que eu sou teu filho, o Senhor sabe que eu sou teu servo, o Senhor sabe que eu te sirvo há tanto tempo. Ele está se aproximando em intercessão a Deus como pai, mas aí o pai olha e diz: filho, eu não posso te perdoar porque tu não perdoa. Eu não posso te abençoar porque você não abençoa. Eu não posso derramar o direito que eu te dei como filho porque o teu irmão, que também é meu filho, você não ama. Bendito seja o nome do Senhor. Os irmãos entendem isso. A maior excelência da intercessão é quando nós intercedemos a Deus Pai. E aqueles que estão em comunhão com o Pai, ah, meu irmão, quando começam a clamar e recitar a palavra, o Pai começa a derramar a resposta. Por isso que coisas sobrenaturais acontecem. Não é aí você, como você está com a comunhão quebrada, vive dependendo das orações de outras pessoas, porque você sabe que a sua comunhão com Deus não está tão bem assim para enfrentar essa luta. Deus, Ele é teu Pai. E se você é filho, para viver o direito de filho, além de ser colocado como filho em Cristo Jesus, tenha comunhão com o Pai, tenha comunhão com o seu irmão. Amém. Bendito seja o nome do Senhor, amém? Amém? Pastor, eu tenho orado tantas vezes, e por que que eu não tenho resposta? Como é que você tem se aproximado de Deus? Tem dito: meu Pai, tu és o meu Pai. E como está a sua comunhão? O segundo nível é o segundo nível, que é o nível de amigo. Jaber ou Haber. A palavra de Deus fala que o outro nível de intercessão é o nível de amigo. Lucas capítulo 11, verso 5 ao 8, leia comigo. Então lhes disse: suponham que um de vocês tenha um amigo e que recorra a ele à meia-noite e diga: amigo, empreste-me 3 pães, porque um amigo meu chegou de viagem e não tenho nada para lhe oferecer. Jesus está falando também no contexto da intercessão e traz esse exemplo usando a figura do amigo. O segundo nível de intercessão, para aqueles que querem entender sobre oração e buscar, é o nível de amigo. Para minha filha, ela tem todo o direito, mas tem coisas que você nunca vai saber.
só meu amigo. Amigo é diferente, é um nível mais profundo. Bendito seja o nome do Senhor. Existem filhos que são amigos. Aleluia. Amigo. Aí as pessoas perguntam, olha comigo, Lucas capítulo 11, verso 5 ou 8, diga: porque um amigo me chegou de viagem e não tenho nada para lhe oferecer, e o que estiver dentro, responda: não lhe incomode, a porta já está fechada e eu e os meus filhos já estamos deitados. Não posso me levantar e dar a você o que você me pede. Eu digo, embora ele não se levante para dar-lhe o pão por ser seu amigo, por causa da importunação, se levantará e lhe dará tudo o que precisar. Jesus está falando que ele vai ceder e vai dar, ainda que o teu amigo não te dê atenção, mas pelo importuno da tua amizade ao teu amigo, será concedido o que tu buscas. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Me diga uma coisa, por que ele escuta Deus e eu não escuto? Por que Deus fala com ele tanto e não fala com ela tanto? Por que Deus fala tanto com ela e não com ele? Por quê? Amigo. Os discípulos foram chamados de amigos. Não apenas de servos, mas de amigos. Porque guardavam, estavam no nível de guardar os mandamentos, de obedecer ao Senhor. Abraão foi chamado do amigo de Deus. Abraão, amigo, não tinha Bíblia, não tinha o Novo Testamento, não tinha o Antigo Testamento, não tinha nem os 10 mandamentos, mas ele acreditou na voz de Deus, ele acreditou em Deus e pela sua vida de obediência, foi conquistando, imagine, a amizade do coração de Deus. Ora, Alan, quando a gente é amigo, a gente começa a saber os segredos do coração do Pai. Você entra no nível da intercessão de intimidade. Você tem uma folhinha aqui dizendo aqui, ore pelo Benevides. Aí você começa a orar e o Espírito Santo, não é Benevides não, tu vai orar pelo João Claro. Aí o Espírito Santo começa a dizer, João Claro, porque está te assistindo agora. E João Claro agora precisa de oração, agora ora por ele. E todo mundo fica olhando para você, que João Claro? E aí depois a pessoa aparece, é João Claro mesmo. Meu Deus, é todo poderoso esse homem, essa mulher. Não. Amigo, intercessão no nível de amigo. Aleluia, aleluia. E ter essa intercessão no nível de amigo é decidir viver em profunda amizade com Deus. O único caminho é a obediência e apartar-se das trevas. Quando você mente muito ou vive uma vida de mentira, um exemplo apenas que eu estou dando, quando você vive em águas que entristecem o Espírito Santo e vem para a oração e diz, Senhor, eu quero tanto ser usado por Deus, vai ter que primeiro passar pela escola do arrependimento, depois da restauração, para poder outra vez galgar essa intimidade com o Pai. Porque o Pai não suporta pecado. No Pai não há trevas. O Pai não fala mal de ninguém. O Pai não julga ninguém. Você entende o que eu quero dizer? O Pai é santo, a palavra dele é santa, a voz que ele diz é santa. Você diz assim, Senhor, eu te amo, você pode chorar, espernear diante do Pai, o que você quiser, mas ele diz, quando você vinha pelo caminho, eu vi hoje, você mentiu, você enganou, você julgou, você fez isso aqui. Aí quando você vem ao Pai e pede perdão, ele te perdoa, ele vai te perdoar. Mas eu não estou falando de Deus apenas te perdoar, nós estamos falando de níveis de intercessão. De você conhecer Deus tão profundamente que a tua oração ela muda. Aleluia. Aleluia. Tem coisas que tu não sabes. O Senhor falou ao profeta Jeremias, disse assim, ó, clama a mim e eu te responderei e te anunciarei coisas grandes e ocultas que tu não sabes. Isso é intercessão de amigo. Um exemplo de amigo. 3 horas da manhã, tu levanta para ver as eleições, para saber. Mas quando não tem eleições às 3, tu não levanta para orar. Quando o teu amigo, o Espírito Santo, ele te diz, para tudo agora, e faz isso, você diz, não, eu estou cansado. E depois, no teu caminhar com Deus, você diz, Senhor, eu quero mais de ti. Eu disse, o meu mais é só até aqui, filho. Eu queria que você fosse verdadeiramente amigo.
porque eu já disse que você é meu amigo por causa do Espírito Santo, mas a tua vida precisa se aproximar do Espírito de Deus, ser guiado pelo Espírito de Deus. O segundo nível, o nível de segredo, intimidade, é o nível de amigo. Mas talvez você esteja aqui e diga: pastor, eu ainda não aceitei Jesus, não sou crente, eu ainda estou assim, ó, um pé na igreja, um pé no mundo, um pé na igreja, um pé no mundo. Eu nem sei, eu mal sei a oração do Pai Nosso, mas ó, mamãe está doente, papai está doente, está com Covid, está com isso, está com aquilo, eu estou cheio de problemas, cheio de causa, e eu quero orar, eu vim aqui para o Senhor orar por mim, que eu não sei nem como orar. E eu vejo pessoas que não sabem nem como orar, e Deus responde. Por que que eu oro e Deus me responde? Olhe comigo, Lucas capítulo de número 18, verso 1 ao 2. Então Jesus contou aos seus discípulos uma parábola para mostrar-lhes que deviam orar sempre e nunca desanimar. Ele disse: em certa cidade havia um juiz que não temia Deus nem se importava com os homens. O terceiro nível de intercessão é se aproximar de Deus, ele como juiz. O Diogo se aproxima, tu é meu pai, mas tu não suporta o teu irmão. Aí o direito à intimidade, comunhão com o pai, quebra. Aí tu se aproxima com o pai e diz: Senhor, me revela o que está acontecendo, como é que vai ser, o que é que eu vou fazer em 2021? E aquele silêncio. Aí tu está cheio de coisas para orar e não sabe, só tem uma maneira de entrar em intercessão: entrar no nível de juízo. De juiz, em outras palavras. Como é esse nível de juiz? O nível de juiz trabalha com o nível de crédito. Os irmãos entendem o que é crédito? O rei Ezequias, príncipe, estava destinado a morrer, mas ele tinha crédito no céu. O profeta que disse: vai morrer, ele clamou, o mesmo profeta voltou e disse: olha, não vai morrer, vai viver mais 15 anos. Tem uma conta, em outras palavras, no céu, e eu vejo que tu tens crédito. Crédito do céu, Lucas, em outras palavras, as nossas obras diante do Senhor. Aonde estão as tuas obras? O que você está fazendo para Deus? Cadê os frutos? O que você fez? O que você está fazendo para Deus? Aí vem as lutas, vem os problemas, mas nem como pai, porque existem pessoas que tu não consegue perdoar, nem como amigo, porque tu ainda tem um pezinho em Deus e um pezinho no mundo. Mas tu está cheio de lutas e precisa de intercessão, mas chega para Deus: então, Senhor, como meu juiz, julga a minha causa. E o Senhor: o que tens feito para que eu seja o teu juiz para o teu bem? Então nós estamos falando de três níveis de intercessão. Aleluia. Os irmãos estão comigo? Eu falei um domingo, a avó da Rita estava com um buraco na retina, com 80 e tantos anos. 2 meses, começamos a clamar e a clamar e a chorar. E ela disse, hoje disse: Senhor, ela é bem, o esposo partiu faz um pouquinho. E ela clamou ao Senhor, era uma mulher muito dedicada ao Senhor. Muito dedicada ao Senhor. Disse: Senhor, eu sou tua filha, em outras palavras. Senhor, eu sou tua filha. Foi no mesmo médico, com as mesmas radiografias, que mostrava um buraco na retina. O mesmo médico fez o mesmo exame e disse: eu não sei o que aconteceu, o buraco fechou. Aleluia! Aleluia! Deus responde, Deus responde, Deus ouve, Deus dá resposta, Deus dá o escape, Deus cura. Bendito seja o nome do Senhor. Mas por que o céu às vezes está de humor longe? É porque existem lutas que não é apenas no âmbito de oração, é no âmbito de intercessão. Jesus vai curar você de câncer, Jesus vai curar você da diabetes, Jesus vai lhe dar vitória, Jesus vai curar você. É o nosso desejo que tudo isso aconteça e que o Senhor derrame bênção e cura sobre a tua vida. Mas o Senhor lhe chama hoje a tomar um posicionamento de quem intercede. Assim que as dimensões, as primeiras dimensões que eu quero falar sobre intercessão com vocês: pai, amigo e juiz. Pai, diga comigo: pai, amigo e juiz. Pai, Deus é o nosso pai. Se você entregou a sua vida a Jesus, e se você entregou a sua vida a Jesus, corre e vive em paz com teu irmão.
busca comunhão, perdoa, ama, e você vai ver que o nível de intercessão seu muda completamente. O Senhor quer te revelar coisas profundas, quer abrir portas sobre a tua vida, quer te dar favor e graça. Quantos dizem amém? Mas Ele não pode fazer isso para que você seja glorificado. É para que Ele seja glorificado. E para Ele ser glorificado em tudo, tem que haver luz e não trevas. Não adianta você chegar e dizer: Senhor, eu estou aqui clamando, eu estou, Senhor, Tu vais abrir. E o Senhor diz: mas tira aquele ídolo da tua casa. Tira isso do teu coração. Limpa o teu coração disto. Tem muitas pessoas que têm anos na igreja e não têm intimidade com o Espírito Santo. E vão viver assim, porque não estão dispostas a deixar aquilo que entristece o coração de Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor. Você tem causas na mão do Senhor? Fique de pé comigo agora. Você tem alguma causa na mão do Senhor? Alguma causa na imigração? Alguma causa na justiça? Alguma causa na mão de alguém? Mas só Deus pode resolver. Ele é o teu juiz. Eu lembro muito bem quando me aproximei. Nós sabemos isso muito bem. Eu lembro muito bem, nós vamos terminar aqui. Quando eu me aproximei de uma situação que só o Senhor podia resolver, então me aproximei com Ele e disse: Senhor, eu sou teu filho. Aleluia, por glória. Aleluia. O Senhor disse: continue, porque a vitória eu já te dei. Então eu disse: Senhor, o que eu vou fazer? O Senhor disse: vá até a sétima vez, que na sétima vez eu abro a porta. Ele me falou. Quando eu cheguei na sétima vez, sabendo que Ele tinha me falado desde a primeira que a vitória era minha e nada acontecia, Ele me disse que eu ia passar a primeira, a segunda, a terceira, até a sétima, e na sétima eu ia receber a minha vitória. Ele me falou o coração. Eu lembro muito bem que quando o homem olhou para mim e disse: não vai dar certo, o Espírito Santo me falou: eu te disse que era na sétima vez. Então eu disse: Senhor, o Senhor me falou que era a sétima vez, aqui está a sétima vez, o Senhor me disse que ia acontecer. Agora a minha pergunta é: Senhor, o que foi que eu fiz para essa porta se fechar? Eu estou aqui. Aí eu comecei a dizer: esta obra é tua, o trabalho é teu. Na mesma hora, aquele homem pegou aquela minha causa e disse: vamos tentar mais uma vez. Em uma semana a resposta foi sim. Aleluia. Glória ao nome do Senhor. Entendeu de vez? Eu, Pai, o Senhor já disse: é teu, meu filho, eu já te entreguei, está nas tuas mãos. Senhor, será que eu vou conseguir pagar esse negócio? É teu, meu filho, eu te dei. Mas a semente eu te dei, a terra eu te dei, te ensinei a plantar, tu plantou, eu vou mandar chuva, vai vir o fruto. Existe um tempo e um processo, o fruto vai aparecer, porque eu te dei direito, porque tu és meu filho, eu sou teu pai. Aleluia. Aleluia.
colhe na hora que planta, filho. Vai tomar um tempo, mas o fruto vai vir, porque eu te dei o direito. Eu sou teu Pai. Aleluia. Aleluia. Receba esta palavra na sua vida. Receba em nome de Jesus agora mesmo. Ah, como eu quero te revelar coisas ocultas, coisas profundas que tu não sabes. Ah, como eu quero dizer, Senhor, será que eu vou conseguir pagar a mensalidade da casa? Eu não sei. Um exemplo. E o Senhor disse, eu vou te dizer como é que vai acontecer tudo, eu vou te mostrar tudo. Mas, Senhor, eu estou com essa ansiedade, eu estou com essa angústia, eu não sei se vai dar certo, eu tenho que correr atrás, eu tenho que correr atrás. Eu disse, filha, filho, eu tenho a solução e o caminho que deves fazer. Busca a minha presença. Ah, se tu me buscasses como tu buscas outras coisas. Ah, se tu corresses para os meus pés como tu corre para os pés dos homens quando precisas de algo para sobreviver. Ah, se te humilhasses na minha presença como tu te humilhas na presença de outros para conseguir o que tu queres. Busca a minha presença, busca-me e eu vou te revelar e vou te dizer, é aqui o caminho, para a direita, para a esquerda, para a frente, para trás, vai subir, vai descer, eu vou te dar a direção. Eu quero te mostrar as coisas, eu quero te dizer os passos, eu quero mostrar o caminho que tu deves andar. Eu não coloquei filhos para andar na escuridão. Eu não tenho prazer quando tu não sabes aonde andar. Eu não me alegro quando vejo meu filho desorientado, não. Eu quero te tomar pela mão, tu és meu filho, mas você precisa entender que segredos eu entrego a amigo. Se tu meu amigo. Oh, aleluia, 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 aleluia. Sinta a presença de Deus neste lugar. Continua orando. Aleluia, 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 aleluia. Você pensa que Deus se esqueceu do que você fez para Ele? Ele é justo juiz. Tudo que você faz para Deus, Deus anota. Tudo que você pagou o preço, Deus vê. Tudo que você passa, o Senhor vê. Tudo que você realizou, o Senhor vê. O Senhor anota. E Deus não é devedor de ninguém. Aleluia. Continua fazendo, continua fazendo. Ele vê o teu sacrifício. Ele vê as horas que tu se levanta na madrugada. Ele vê o sacrifício que pagas. Ele vê a luta que passas. Ele vê quantas represálias tu tens enfrentado. Ele sabe, ele vê. Aleluia. Aleluia. Mas ele julga a tua causa. Aleluia. Essa palavra está no meu coração. Vou dizer, Senhor, não desista do seu casamento. Não sei para quem eu estou falando. Não desista do seu casamento. Há plano de Deus. Há processo doloroso de transformação. Há mudança. Existem estações na vida, filho. Existem estações na vida. Nem tudo é primavera. Mas também nem tudo é verão. Aleluia. Se você deseja nessa hora entregar a sua vida a Jesus, a igreja orando, colocando nas mãos do Senhor, eu pedi os oficiais para deixarem os pedidos de oração para nós orarmos. Bendito seja o nome do Senhor. Obrigado, glória a Deus. E eu quero falar com você nesse momento que ainda não entregou a sua vida a Jesus. Se você deseja entregar a sua vida a Jesus, este é o momento de você entregar a sua vida ao Senhor. Tudo que você tem que fazer é dizer, Senhor Jesus, eu me arrependo dos meus pecados. E eu te confesso como meu único Senhor e Salvador. Se esse é o desejo do seu coração, faça isso agora. Repita comigo esta oração, diga, Senhor Jesus, eu me arrependo dos meus pecados. E eu te confesso como meu único Senhor e Salvador. Eu abro meu coração para Ti, Senhor. Repita comigo, eu abro meu coração para Ti. Entra na minha vida, Espírito Santo, e faz nela morada. Eu te prometo, Senhor, que eu te servirei e te seguirei todos os dias da minha vida até o fim.
Se você tomou essa decisão, busque uma igreja que te ensine o Evangelho, uma igreja que te prepare para o arrebatamento e uma igreja que te faça proclamador do Evangelho. Aleluia.